Eu sou a Sara e se ainda não subscreveste ao meu canal, o que é que estás à espera? Tem aqui esta bolinha aqui em baixo com este nutcracker aqui, este quebra-noz. Subscreve já, porque vêm mais vídeos tanto deste tipo como os meus habituais de caracterização. Este vídeo é um bocadinho diferente, não é um tutorial, nem é uma review, é uma espécie de experimenta comigo pela primeira vez este produto. Acho que pode ser uma boa designação. Eu venho aqui então experimentar os produtos de Kevin O'Quan, a Neo Trio Palette e o Skin Enhancer. Eu já conhecia os produtos do Kevin O'Quan, mas não comprei na altura porque estava de férias e tinha outras prioridades para comprar. Eu já conhecia a pigmentação, a textura e adorei logo na altura e não trouxe. Entretanto, preferi estudar primeiro e ver as reviews e depois arrependi-me automaticamente e sabia que devia ter comprado naquela altura, então mandem vir e os meninos já estão aqui comigo. É então a Neo Trio Palette, que é esta, que eu já vos vou explicar depois o que é cada uma, mas o que eu realmente adorei na altura foi o Sensual Skin Enhancer, que é uma espécie de base corretor, também já vos vou explicar a funcionalidade dele. A paleta Neo Trio vem assim, são três paletas pequeninas, isto é magnético, ou seja, o que me levou a encomendar esta paleta foi porque é muito prática. Eu gosto de, quando vou de férias ou tenho que levar alguma coisa na mala, seja prática, seja pequena, e eu gostei da funcionalidade deste trio. Então vou-vos mostrar um a um, vou retirar aqui os campos magnéticos e vou-vos mostrar um a um. O primeiro é um setting powder e também iluminador. Eu vou-vos mostrar, eu não sei se vocês conseguem ver, eu vou aproximar aqui da minha cara, que é para ver se conseguem ver a tonalidade. Ok, isto funciona como fixador, pó fixador, e tem um gradiente em que a parte de cima é mais brilhante, ou seja, funciona como um iluminador. Depois temos aqui o The Neo Bronzer. O The Neo Bronzer tem estas cores bonitas, é um trio, é o mesmo tipo de gradiente, e daqui vai de um castanho, assim bonito, para um tom mais alaranjado, mais arrosado, para um tom ligeiramente mais claro. Nós podemos usar para contorno, usando só esta parte aqui, a terminal, para contorno. A do meio eu usei para blush e a de baixo eu fiz uma mistura também, ou seja, eu posso chegar aqui, posso fazer um swatch de cima para baixo e misturar, posso usar só o blush, posso usar só o blush mais clarinho, misturando só aqui a zona de baixo. E depois, por fim, deste trio, temos o Neo Limelight, que é o iluminador deste trio de paletas. É este tom lilás, para quem gosta destes tons, eu gosto muito do tom lilás num iluminador. Existe uma cor parecida na paleta da Sleek Solstice, que é um dos meus iluminadores favoritos. Então, como vocês podem ver aqui, se quiserem um lilás mais carregado no iluminador, vocês podem ir diretamente a esta parte de cima. Se quiserem algo mais suave, vão por aí abaixo até termos um tom mais clarinho. Depois, o outro produto, que é o Skin Enhancer, e segunda designação, eu vou-vos ler, que é para não dizer nenhuma asneira, é um produto deste tamanho, mas acreditem que basta apenas uma quantidade muito, muito pequena para conseguirem uma cobertura da cara. Este produto serve para corretor. Podemos colocar na zona da olheira ou na zona que queremos corrigir, e basta apenas muito pouco produto e depois esbater, ou com uma beauty blender ou com um pincel. Para além de corretor, serve também para base, colocando na cara conseguimos uniformizar toda a cara, dá uma cobertura de média a alta, também consoante a quantidade de produto que colocarmos, e serve também como iluminador da face, mas iluminador, ou seja, com um tom ligeiramente mais claro, conseguimos iluminar a face através do contorno. E por fim temos aqui um bónus que me foi oferecido pela compra destes dois produtos, que é o Celestial Skin Liquid Lighting na cor Sunlight, e dizem que ele tem a funcionalidade de se poder misturar com o Skin Enhancer para conferir aquela cara assim com um brilho de glow que eu gosto de ver. E agora vamos passar ao vídeo onde vos vou dizer passo a passo o que é que estou a fazer com estes produtos e ver se realmente vale a pena ou não.
Ok, antes de passarmos ao primeiro passo desta maquilhagem, devo dizer-vos que isto não é um vídeo de publicidade à marca nem nada que se pareça. É apenas um vídeo divertido comigo a experimentar com vocês pela primeira vez estes produtos e é somente isso que eu quero trazer ao meu canal. De vez em quando trazer estes vídeos de produtos que eu realmente uso todos os dias para partilhar com vocês a minha opinião sincera e se vale a pena ou não. Ok, como conseguem ver nesta parte, só com muito pouco produto conseguir cobrir toda a parte desta área da minha face de uma forma uniforme. Aqui misturei o iluminador em cada lado da face, num lado eu esqueci-me de misturar, então só coloquei depois, mas resultou na mesma, e do outro lado misturei então com o Sensual Skin Enhancer para conferir este aspecto assim com um glow natural e bonito. Completei o resto da face com base e o iluminador e esbati muito bem com o meu pincel e provocou este resultado que vocês estão a ver. Se tiverem curiosidade, andem um bocadinho para trás neste vídeo e vejam como é que estava a minha pele antes de colocar o produto e vejam a diferença. Nesta parte, ainda como foi um pouco a medo e a descrição dizia que era necessário pouco produto, eu fui pondo muito pouco ali na zona da olheira para servir de corretor e depois reparei que ele se esbatia lindamente e deu para cobrir toda aquela área necessária e iluminar a cara. E agora vou colocar o pó translúcido e no momento em que coloco o pó translúcido na zona da olheira e na zona T, que é onde tenho mais oleosidade, verifico que transmite ali um brilho a mais que não estou muito à vontade. Não é estar muito à vontade, mas não estou tão habituada, não gosto muito de ter brilho em sítios onde quero retirar o brilho. E como tal, este produto pode não ser assim o meu favorito da paleta, porque não faz, não cumpre muito bem a 100% aquilo que está designado. E agora passamos ao bronzer. E o bronzer tem muita pigmentação, por isso eu tive que colocar pouca quantidade no pincel e esbati pela zona da maçã do rosto e na zona da testa e conferiu aquela cor bronze que eu adoro ver numa maquilhagem, um tom natural que eu posso usar todos os dias. Tenho consciência que não se trata de um bronzer de contorno para fotografia ou uma caracterização ou algo ligeiramente mais exagerado, que requeira um contorno mais exagerado, mas para usar no dia-a-dia está excelente. Porque dá aquele tom natural que habitualmente gosto de usar no meu dia-a-dia. Conseguem ver na imagem ali o gradiente na minha face, ou seja, tem ali o tom mais bronzeado na zona da maçã do rosto, mas nada muito exagerado, que é o suficiente para dar forma à cara. E agora, com o tom intermédio da mesma paleta, uso como blush. Carrego ali na ponta alta da maçã do rosto e dá aquele tonzinho pêssego alaranjado, dá este tom muito bonito que se mistura muito bem com o bronzer que eu coloquei anteriormente porque faz parte do mesmo gradiente. Conseguem ver ali a diferença? E agora uma das minhas partes favoritas da maquilhagem é sempre o iluminador. E fiz um swatch completo de cima a baixo para misturar as cores desta paleta e coloquei ali naquela zona da face. Como podem ver, não é um iluminador muito forte, mas é muito bonito e muito natural. Dá aquele brilho natural que eu gosto de ver nas maquilhagens. Voltei a pegar na paleta do fixador e selecionei a cor brilhante do gradiente e usei para pôr ali debaixo da sobrancelha para sobressair e no canto do olho. Como pó translúcido não funciona assim tão bem, pelo menos para mim, mas em termos de realçar pequenos detalhes na cara funciona lindamente, com a parte brilhante. Fica aqui uma imagem do trio para vocês verem, em completo, com o fixador, o bronzer e o iluminador. E para terminar, para dar o toque final a esta maquilhagem, usei o batom de Pat McGrath na cor Sorry Not Sorry e como contorno usei o lápis mate da NYX Cosmetics na cor Amethyst. Dei também um toque às minhas sobrancelhas com o Precision Brown Pencil da NYX Cosmetics e voltei ainda aos lábios para dar um brilho extra com o Lip Strobe na cor Shameless da marca Huda Beauty.
No final coloquei o spray fixador da Tatcha, o Dewy Skin Mist, e terminou assim a minha maquilhagem. E pronto, este é o resultado final desta maquilhagem, nomeadamente de experimenta comigo estes produtos do Kevin Aucoin. Como conclusão, posso dizer que aprovo totalmente este produto, apesar de eu já o conhecer e de já ter mexido, tocado e saber a sua pigmentação. Gosto muito deste trio, adoro este Skin Enhancer, funciona muito bem como base e como corretor. E o iluminador líquido também funciona, porque não coloquei em muita quantidade e misturei com frio aquele brilho que eu gosto de ver na pele. A única coisa que eu vos posso dizer é que não gostei assim tanto. Não é o meu favorito o setting powder do trio, da paleta, porque é um pouco branco e leva, como está aqui neste gradiente de brilho, confere um pouco de brilho em zonas que eu se calhar não queria colocar brilho, nomeadamente no sítio onde eu ponho o corretor, e é as zonas da face, da zona T, onde tenho mais oleosidade. Talvez este não seja o meu favorito do trio. E é assim, não se esqueçam então de subscrever aqui no meu canal, nem de seguir a minha página do Instagram, onde eu coloco lá fotos e outras novidades que vou pondo do meu dia-a-dia no Insta Stories, sobre esta maquilhagem, sobre a próxima, sobre as novidades que vêm aí. E se quiserem deixar alguma sugestão, não se esqueçam de deixar aqui no vosso comentário e o vosso like. E vejo-vos então no próximo vídeo. Um beijinho para todos.